A nossa saudação muito fraterna a todos vocês, prezados ouvintes da Rádio Luz e Alegria, bem como aos nossos amigos da FW TV. Vamos celebrar neste final de semana o 24º domingo do tempo comum. Quantos de nós professamos a nossa fé em Jesus? Dizemos seus seguidores quando na prática agimos de forma contrária dele. Rezamos a oração do Pai Nosso, onde pedimos perdão a Deus pelas nossas ofensas, mas não cumprimos o que prometemos a Ele. Não perdoamos aqueles que nos ofenderam ou nos ofendem. A falta de perdão interrompe o nosso relacionamento com Deus, mas não fecha o seu coração de Pai, pois Deus, ao contrário de nós, não coloca ponto final numa história de amor. No Evangelho que a liturgia deste domingo vai nos apresentar, nos convida a refletir. Quando Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou-lhe: Senhor, quantas vezes eu devo perdoar se meu irmão pecar contra mim? Até 7 vezes. E Jesus respondeu: não te digo até 7 vezes, mas até 70 vezes 7. E para chamar a nossa atenção sobre a importância do perdão, Jesus conta a parábola do servo cruel, a história de um servo que, mesmo sendo perdoado pelo rei, não perdoou o seu devedor e por isso foi duramente castigado. Com esta parábola, Jesus advertiu Pedro e hoje adverte a cada uma e a cada um de nós. É assim que meu Pai fará convosco, se cada um não perdoar de coração ao seu irmão. Quem não está aberto ao perdão, não deveria rezar a oração do Pai Nosso, pois uma oração sem o cumprimento do que se promete a Deus não tem valor. É uma oração vazia. Uma oração que não chega a Ele, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Não é fácil perdoar. Isso todos nós sabemos, mas se recorremos a Deus com certeza, Ele nos ajudará a vencer esse desafio, a quebrar a muralha que nos separa do irmão e, simultaneamente, que nos separa de Deus. Jesus, na cruz, nos deu um grande exemplo de perdão, ao perdoar aqueles que o torturavam. Pai, perdoa-lhes, eles não sabem o que estão fazendo. Toda vez que sentirmos dificuldade em perdoar alguém, lembremos-nos deste grande exemplo de Jesus e com certeza o nosso coração se abrirá ao perdão. O perdão é uma questão de decisão, de humildade, e exercitá-lo é reconhecer que não somos modelos de perfeição, que também falhamos. É reconhecendo que somos falhos que vamos revelar a falha do outro. A falta de perdão nos faz mal, fecha o nosso coração à graça de Deus, enquanto que o perdão nos traz um bem-estar, uma paz interior. Assim como Deus acolhe o pecador arrependido e esquece todo o seu passado, nós também deveríamos fazer o mesmo, perdoar e acolher aquele que nos ofendeu. As palavras de Jesus no Evangelho provocam-nos um grande desafio: perdoar sem limites, quantas vezes for necessário. Como tornar isso possível se humanamente estamos sempre prontos para o revide? Jesus vem quebrar esta barreira do ego humano e nos convida a pôr no círculo vicioso da vingança, dando às ofensas que recebemos uma resposta de amor. É despindo do nosso orgulho que viveremos a alegria do perdão, a alegria de perdoar e de ser perdoado. Perdão é libertação, libertação para quem dá e para quem recebe o perdão. É perdoando que seremos perdoados. Vamos fazer esta experiência bonita do perdão. Com certeza,
nós vamos nos sentir bem melhores. Avisos do setor de catequese. No dia 18, segunda-feira, às 19 horas, encontro com os pais dos catequizandos da quarta etapa de catequese do centro. Local: Centro Paroquial de Catequese. Pede-se aos pais que tragam o livro de catequese do seu filho. Pela última vez, as comunidades que ainda não fizeram a renovação dos folhetos de culto, que o façam nos próximos dias. As comunidades que estão em atraso com ajuda às vocações, coloque-se em dia, por favor. Temos as comunidades que vão para 2 anos sem esta ajuda. Também no final de semana que passou, nós fizemos uma coleta para ajudar a CNBB, a Conferência Nacional dos Bispos do Brasil. Pedimos às comunidades do interior que tragam esta coleta até esta semana, para que a gente possa assim enviar a diocese, que posteriormente enviará a CNBB Nacional. Encontro de preparação ao batismo, dia 25 de setembro, 19h30, no Cine Floresta. E as inscrições deverão ser feitas na catedral. Também, amanhã, nós teremos a 40ª Romaria em honra de Nossa Senhora da Salete, lá na comunidade de Alto Alegre. Nós tivemos a alegria de fazer a novena, onde desde o dia 4 até o dia 12, Nossa Senhora da Salete passou pelo bairro Fátima, Santo Antônio, Barril, Santo Inácio, São Francisco de Paula, Jardim Primavera, bairro Panosso, Aparecida e São Cristóvão. Depois, do dia 13, 14 e 15, isto é, na quarta, quinta e sexta-feira, o tríduo iniciou lá na Capela de Alto Alegre. Então, às 10 horas, teremos uma procissão, que é próxima à capela, uma procissão mais curta do que anos anteriores, e depois, às 10h30, a missa solene. E à tarde, ao meio-dia, almoço festivo, e à tarde, festejos populares. A Mãe da Salete espera você e sua família neste ano mariano e nos 40 anos de Romaria para mais uma caminhada de fé e esperança. Todos estamos convidados para amanhã estarmos em Alto Alegre, na festa de Nossa Senhora da Salete. Como disse, foi uma preparação muito especial neste ano. A gente acompanhou quase todas as noites, percebeu assim um afluxo de pessoas. E como o nosso povo tem um carinho muito grande à Mãe de Deus. Até porque, nesse ano, nós celebramos os 100 anos de Nossa Senhora Aparecida, Nossa Senhora de Fátima, 300 de Nossa Senhora Aparecida, e ainda temos o ano mariano, a pedido do Papa Francisco. Missas e visitas às capelas nesta semana e na próxima. Então, hoje é sábado, 16. 16h30, missa na Catedral. 19 horas, missa entrega da Palavra de Deus no bairro Aparecida. Às 19 horas, missa entrega da Palavra de Deus lá no bairro Fátima, mas a missa será celebrada na escola. E depois, às 19 horas, missa no bairro Santo Inácio e no São Francisco de Paula. Domingo, então, às 9 horas, temos missa na Catedral. 10h30, missa dos 40 anos de Romaria em Alto Alegre. 19h30, missa na Catedral. Segunda-feira, dia 18, às 20 horas, missa no Santuário Tabor, Porta do Céu. Terça-feira, dia 19 de setembro, às 9 horas, missa na Capela Imaculada Conceição. 9 horas, missa na Capela de São Pedro. 19h30, missa na Capela da Barra do Braga. E 19 horas, missa na Linha Faguense. Quarta-feira, dia 20 de setembro, 19h30, missa na Capela de São João do Porto. Na quarta-feira, que é feriado, tem missa normal às 7h30 da manhã e às 18 horas na cripta, como sempre. Na quinta-feira, dia 21 de setembro, 9 horas missa na linha São Roque, 15 horas missa no Lar dos Eficientes e 19h30 missa do Tríduo na linha São Francisco. Dia 22, na sexta-feira, 19h30 missa na linha Mânfio. Sábado, dia 23 de setembro. Às 14h30, missa no bairro São José. 14h30, missa e entrega da Palavra de Deus no Centro Comunitário da Pedreira. 16h30, missa na Catedral.
19h, missa entrega da Palavra de Deus no bairro São Cristóvão. E às 19h, missa no bairro do Barril, São Francisco de Paula e Jardim Primavera. No domingo, dia 24 de setembro, 9h, missa na Catedral e entrega da Palavra de Deus. 9h, missa no Emancipar. 10h, missa no Distrito Industrial. 10h, missa e festa na linha São Francisco. 16h, missa no Santuário Cristo Rei. E 19h, missa na Catedral. Eram estes os avisos que tínhamos para esta semana, a próxima semana. Desejando a todos uma boa participação nas missas, nos cultos. E que desça sobre todos vocês a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. A todos, bom domingo, bom final de semana, sempre com as bênçãos de Deus.